A gente sabe que essas medidas restritivas do governo do estado agrada alguns, mas desagrada muitos, principalmente os comerciantes, né? Os comerciantes não concordam em ter que fechar os seus estabelecimentos mais cedo. Eles ficaram um período aí, né, com os estabelecimentos fechados. Depois voltaram a reabrir, voltaram a funcionar, só que tendo que fechar ainda mais cedo. Eu conversei com um desses comerciantes, mais conhecido aí como Gordinho Espeto, que falou inclusive da necessidade de um planejamento para que a economia e a saúde possam caminhar juntos. Vamos acompanhar. Eu acho o seguinte, tem 60 dias que diminuíram o nosso horário de trabalho, que restringiram, né? Então, nisso aí, a gente pagamos aluguel caro, água caro, luz, e é fácil o governo chegar por um decreto e esquecer de falar do aluguel, da água, da luz que a gente paga, né? Então, o que a gente está buscando é o quê? É uma união entre os comerciantes noturnos para a gente conseguir trabalhar um horário estendido. O diurno, hoje eles trabalham de manhã até de tarde, horário normal, tem 80 mil pessoas, vamos só fazer uma suposição, andando de dia e hoje tem 3 mil pessoas se tiver andando à noite. E o que está acontecendo é o seguinte, nós estamos sendo prejudicados, tem vários comerciantes fechando, entendeu? E dessa forma não dá. O que está faltando é o quê? É um planejamento da Câmara dos Vereadores, com o Comitê de Covid, com a prefeito, com o prefeito Ângelo Guerreiro e com o promotor sentar e fazer um planejamento entre economia e pandemia. Por quê? A vacina para os prioritários só vai chegar, só vai terminar em setembro. Para a gente da minha idade, como da sua, de várias outras pessoas, só vai ser o ano que vem. E até quando nós vamos aguentar esse lenga-lenga de abre e fecha? É uma hora difícil para a gente estar brigando por isso, porque tem muita gente morrendo, isso e aquilo. Eu perdi amigos também, perdi amigos donos de comércio também. Mas é o seguinte. Eu vendo o almoço para comprar a janta para comprar o café da manhã, e é dessa forma como vários comerciantes está acontecendo aqui dentro de Três Lagoas. Só que está faltando um planejamento dos órgãos administrativos aqui de Três Lagoas, que é o quê? Câmara dos Vereadores, prefeito, comitê de Covid e o promotor. Então eles têm que sentar. Não tem jeito. A economia e a pandemia, nesse momento, tem que andar lado a lado. Está faltando um planejamento de governo. Qual seria esse planejamento? O que você acha que seria viável nesse momento para que a economia e a saúde caminhem juntos? Olha, no meu caso, o que a gente estava se reunindo e conversando, a gente está disposto a servir bebida até 8 horas. Redução de jogo de cadeira e mesa, e após as 8 horas, a gente poder trabalhar no mínimo até 11 horas vendendo alimento, que é o que a gente ganha, porque bebida a gente hoje não ganha nada. Uma exposição. Isso para quem é comerciante que serve mesa. Não digo conveniência, né? Conveniência é delivery, passa, pega e vai tomar em casa, então não tem problema. A gente está disposto a essas medidas, mais outras coisas. E mais fiscalização. Se a gente errar, punir a gente, multar. A gente aceita, entendeu? A gente está disposto a dar o braço a torcer. Só que a gente precisa, nesse momento, é trabalhar para a gente sobreviver, levar o pão de cada dia para dentro de casa e manter o nosso comércio. Ah, fica difícil. Fica difícil? Está difícil. Está difícil. Então, eu acho assim, que está faltando o planejamento dos senhores vereadores, que no, até o presente momento não estou vendo nada, do senhor prefeito, não tem nada que reclamar deles, então de parabéns, do comitê de Covid. Entendeu? E do promotor, sentar eles e reunir e fazer um planejamento de pandemia, da pandemia com a economia. Porque hoje, se esse negócio de fica em casa não existe. Não adianta você ter o dinheiro para comprar o alimento se não tem alguém para se arriscar para produzir. Então, de que forma que você. O seu dinheiro não vai valer de nada. Então, alguém tem que pôr a mão na massa, alguém tem que trabalhar. Não existe. Negócio de fique em casa. Existe sim um planejamento entre economia e pandemia até todo mundo ser vacinado, na minha opinião.